fazer uma oração poderosa baseada no Salmo 25. Este salmo é poderoso para afastar inimigos, quebrar maldições, abrir portas fechadas, atrair prosperidade e afastar toda a obra do mal que tenta te derrubar. Por isso, se você está enfrentando desafios ou situações que parecem sem saída, então esta oração é para você. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Ó Senhor Todo-Poderoso, eu clamo a Ti com toda a força da minha alma, pois sei que em Ti encontro abrigo seguro e proteção imbatível. Neste momento, apresento-me diante da Tua presença, reconhecendo que somente Tu és capaz de me livrar das forças ocultas e negativas que tentam se levantar contra mim. Livra-me de todas as investidas visíveis e invisíveis, quebrando correntes que tentam se formar ao meu redor e desfazendo completamente os laços que inimigos, conhecidos ou desconhecidos, tentam lançar sobre a minha vida. Guarda-me das línguas que destilam veneno, dos olhares que carregam inveja, dos corações que desejam ver a minha derrota. Que nenhum olhar invejoso encontre brecha em minha vida. Que nenhuma palavra negativa encontre solo fértil no meu espírito. Que nenhuma maldição tenha força para tocar o meu corpo, a minha casa, o meu trabalho ou a minha família. Entrego-te cada pensamento que inquieta o meu peito, cada preocupação que ameaça tirar minha paz, cada angústia silenciosa que tenta me prender em sombras que não vieram de Ti. Tu és o refúgio da minha vida, a torre forte que nenhum inimigo consegue derrubar, o único em quem posso depositar todas as minhas esperanças e todos os meus medos, pois somente em Ti encontro o amparo necessário para enfrentar dias difíceis, noites pesadas e batalhas que meus olhos humanos não conseguem compreender. Peço que todos aqueles que tentam me confundir com suas palavras maldosas, suas intenções ocultas e seus planos traiçoeiros sejam silenciados diante da Tua presença. Inclina para mim os Teus ouvidos, ó Senhor dos Exércitos, e ouve o clamor que sai da profundidade da minha alma. Eu declaro agora, com autoridade espiritual, que tudo o que me foi lançado volta ao pó. Deus meu, em Ti confio com todo o meu ser, com cada fibra do meu coração e da minha mente. Não permitas que eu seja confundido, enganado ou envergonhado diante daqueles que desejam me ver tropeçar. Não deixes que minhas esperanças sejam frustradas, nem que o mal prevaleça sobre mim, desanimando o meu espírito e enfraquecendo a minha fé. Que os meus inimigos, todos aqueles que me desejam o mal, que invejam os meus passos, que falam contra mim às escondidas, ou tramam para me ver cair, não triunfem sobre mim, mas sejam afastados pelo poder da Tua mão, que guarda, protege, repreende e destrói todo o intento das trevas. Que a Tua justiça se manifeste na minha vida com poder e autoridade, colocando cada inimigo em seu devido lugar, quebrando toda seta maligna lançada contra mim e restituindo a minha paz que o mundo tentou roubar. Senhor, confirma dentro de mim a certeza de que os que esperam em Ti jamais serão confundidos, jamais serão destruídos, jamais serão vencidos. A Ti pertencem a proteção, a justiça, o livramento e a vitória. Que envergonhados sejam os que, sem causa, agem com traição, maldade e inveja. Que seus planos perversos sejam frustrados pela Tua mão poderosa. Que suas armadilhas se tornem pó diante da Tua luz. Que toda malícia escondida em palavras disfarçadas, em sorrisos falsos, em gestos traiçoeiros, se volte contra eles mesmos, de forma que não possam mais me atingir ou perturbar a minha felicidade. Livra-me das intenções ocultas,
dos ataques invisíveis e das tramas secretas que tentam se levantar contra mim. Faze-me conhecer os teus caminhos, para que eu não me desvie por atalhos perigosos, nem seja enganado por aqueles que se vestem de amigos, mas carregam veneno na língua. Revela-me as veredas da justiça, da sabedoria e da paz, para que eu não caminhe pelas estradas tortuosas da falsidade, do engano e da hipocrisia. Que cada passo meu seja guiado pela tua mão poderosa, que me impede de cair, que me sustenta quando tudo ao redor ameaça ruir, que abre portas quando o inimigo tenta fechá-las e que destrói as ciladas que foram preparadas com antecedência. Guia-me na tua verdade e ensina-me os teus preceitos, pois tu és o Deus da minha salvação, aquele que me livra de todas as angústias e perigos, o Deus que me cobre quando sou atacado, que me cura quando sou ferido e que me fortalece quando me sinto fraco. Peço que a tua sabedoria ilumine o meu caminho todos os dias, afastando de mim as tramas dos inimigos e os laços invisíveis dos invejosos. Que toda influência maligna que tenta se aproximar seja dissipada pela força da tua presença. Que nenhum olhar carregado de inveja tenha poder sobre mim. Que nenhuma palavra maldita encontre espaço em minha vida. Que nenhum projeto de destruição floresça ao meu redor. Sopra, Senhor, com o vento da tua justiça, e leva para longe tudo aquilo que não provém de ti. Lembra-te, ó Senhor, das tuas misericórdias que são desde a eternidade e nunca falham. Lembra-te das tuas bondades que renovam a minha alma a cada novo amanhecer. Olha para mim com compaixão e cobre-me com o teu amor fiel. Afasta de mim toda influência negativa, toda energia pesada, toda palavra venenosa, todo olhar invejoso e todas as intenções camufladas que tentam me desviar da tua luz. Que o teu amor seja o escudo que protege o meu coração contra as setas inflamadas daqueles que desejam o meu mal. Senhor, não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões, pois reconheço minhas falhas diante de ti e suplico pelo teu perdão. Apaga do meu caminho tudo que o inimigo tenta usar como acusação. Lava a minha alma com teu amor e renova dentro de mim um espírito reto e puro. Guia-me com tua mão poderosa, para que eu seja protegido de todo o mal que os falsos amigos tentam lançar sobre mim, para que eu esteja blindado contra todo ataque espiritual, contra toda flecha emocional, contra toda palavra ardilosa que tenta ferir minha paz. Bom e reto é o Senhor, e por isso Ele ensinará o caminho ao coração arrependido, ensinará a verdade aos que clamam, conduzirá a vitória aos humildes. Que eu também seja guiado por ti e protegido das tramas dos que me invejam e daqueles que espalham falsidade sobre mim. Que a verdade seja sempre o meu manto, que a justiça seja sempre o meu escudo, que a tua presença seja sempre o meu abrigo. Eu declaro que toda maldição se desfaz, toda inveja se neutraliza, toda fofoca se cala. Eu declaro que o Senhor se levanta ao meu favor. Ó Senhor, quando os ventos da adversidade sopram contra mim, quando as palavras maldosas se levantam como espinhos para ferir o meu coração, eu me coloco diante de ti e suplico que me tires da rede que para mim esconderam. Tu conheces cada cilada oculta, cada armadilha colocada nas sombras, cada trama sorrateira armada por aqueles que se levantam contra mim com intenções perversas. Afasta de mim, meu Deus, todos que conspiram contra a minha vida, todos que se aproximam fingindo amizade, mas carregam no peito um coração repleto de engano e desejo de destruição. Que nenhuma palavra sussurrada nas esquinas, nenhuma fofoca espalhada pelas línguas maliciosas tenha poder sobre a minha casa, sobre a minha mente ou sobre o meu espírito. Que toda intenção de me enredar em caminhos tortuosos
seja desfeita pela força da tua mão poderosa, e que eu seja conduzido para longe do laço que prepararam para me ver cair. Livra-me das redes invisíveis que a maldade lança no meu caminho, redes feitas de mentiras disfarçadas de preocupação, de falsidade camuflada de amizade, de conselhos venenosos que tentam desviar meus passos da verdade. Destrói cada nó que armaram para prender meus pés, cada seta espiritual de inveja que foi lançada contra mim, cada palavra que saiu de lábios acostumados a ferir. Que toda rede de maldade seja desfeita agora, pelo poder do teu nome, e que nada daquilo que criaram para me atingir prospere. Nas tuas mãos entrego o meu espírito, a minha vida, os meus pensamentos e a minha paz, porque sei que somente tu és capaz de me redimir e me guardar no esconderijo da tua fidelidade. Não há mentira, não há acusação, não há armadilha oculta que possa prevalecer sobre aquele que descansa sob a tua proteção. Em meio às fofocas que tentam manchar meu nome, às calúnias que tentam destruir minha honra e às invejas que se levantam contra mim, eu me refugio em ti, Senhor, sabendo que és o Deus da verdade e o juiz de toda justiça. A ti eu confio o meu caminho, sabendo que a tua mão fiel guardará tudo aquilo que entrego, e que nenhuma intenção maliciosa dos meus inimigos ficará sem resposta diante da tua presença. Ó Deus fiel, que a tua justiça apareça como um escudo ao meu redor, para que cada palavra maldita pronunciada contra mim se torne pó sem força, e que cada intento de me ferir retorne ao remetente como um vento vazio, incapaz de permanecer. Que os que planejam contra mim, que os que tramam escondidos, que os que sorriem por fora, mas desejam a minha queda por dentro, sejam confundidos e envergonhados diante da tua luz. Guarda o meu coração do veneno da negatividade alheia, da opressão que nasce da inveja e da contaminação que vem dos que espalham mentiras como sementes de discórdia. Que a tua verdade brilhe como uma espada que corta toda falsidade, e que eu permaneça firme, inabalável, escondido sob as tuas asas, protegido do olhar invejoso, do desejo cruel, da intenção maliciosa e do plano corrupto que arquitetam contra mim. Peço que eu não caia nas armadilhas dos que falam com doçura, mas carregam veneno. Que meus ouvidos não se abram para conselhos que vêm de corações contaminados. Que meus passos não se desviem pelos atalhos que parecem fáceis, mas escondem ruína e destruição. Dá-me discernimento para identificar cada cilada mascarada de bondade, cada gesto hipócrita disfarçado de ajuda, cada aproximação que traz maldade escondida. Ensina-me a reconhecer os falsos amigos que se aproximam apenas para observar meus passos, que agarram qualquer deslize para espalhar mentiras, que usam meus momentos de fragilidade para ferir, que fingem preocupação para acessar meus caminhos, e na primeira oportunidade conspiram para ver a minha queda. Que tudo aquilo que foi lançado contra mim no oculto, em sussurros, em palavras torcidas, em pensamentos negativos, em obras preparadas nas trevas, caia por terra agora. Que a tua luz dissipe todo o ataque direcionado à minha vida e que o poder do teu Espírito destrua cada corrente espiritual que tentaram colocar sobre mim. Livra-me das emboscadas criadas por aqueles que têm prazer em ver o mal florescer. Que a minha alma não seja presa por nenhuma estratégia do inimigo. Que eu não seja envolvido pelas redes de inveja, de ciúmes, de maldições ou de pragas que se levantam contra mim. Que toda obra contrária seja anulada no momento em que tentar se aproximar. Que cada tentativa de me derrubar seja transformada pelo Senhor em degrau de vitória. Que todo ataque se transforme em testemunho. Que todo mal se torne proteção. Que toda inveja se torne fortalecimento. Que toda acusação se torne prova da tua fidelidade em minha vida.
Que meus inimigos caiam nas próprias armadilhas que prepararam. Que os laços que armaram se rompam antes mesmo que se aproximem dos meus pés. Que a confusão reine entre aqueles que desejam me destruir. Que eles não encontrem força, união nem direção, e que seus planos apodreçam antes de nascer. Que seus caminhos escureçam, que suas intenções se dissolvam e que suas palavras se percam no vento, sem poder, sem impacto, sem fruto. Que todo espírito de destruição enviado contra mim seja desfeito, e que toda rede espiritual que tenta capturar minha paz seja rasgada pelas tuas mãos poderosas. Ó Deus da verdade, que a tua presença seja meu refúgio. Que eu me torne invisível diante dos olhos invejosos e das más intenções. Esconde-me no teu abrigo, para que nenhum mal tenha acesso a mim. Não permita que eu tropece. Não permita que eu desanime. Não permita que as palavras maldosas me atinjam. Dá-me a firmeza necessária para permanecer de pé, para continuar caminhando, para manter meus olhos na tua luz, mesmo quando a escuridão tenta me cercar por todos os lados. Ó Senhor, eu me coloco diante da tua presença, invocando o peso da tua misericórdia sobre a minha vida. Peço que te lembres, Pai amado, das tuas misericórdias eternas, aquelas que vêm desde antes da fundação do mundo, porque somente elas têm poder para envolver minha alma, limpar o que precisa ser limpo e me defender do mal que tenta se aproximar. Sei que teus atos de bondade não falham, e por isso clamo para que tuas mãos me cubram como um escudo inexpugnável contra toda seta emocional, espiritual ou física enviada por inimigos, invejosos, falsos amigos e pessoas cuja intenção nunca foi sincera. Peço que tua compaixão renove minha alma, dissipando toda a energia contrária, todo o peso invisível, toda sombra de opressão que tenta se aproximar dos meus pensamentos e da minha paz. Senhor, olha para mim como tens olhado para aqueles que confiam em ti desde os tempos antigos. Olha-me com ternura, com esse olhar que sonda a alma e enxerga feridas que ninguém percebe. Que tua misericórdia seja como um muro ao meu redor, impedindo que palavras venenosas, olhares carregados de inveja e intenções ocultas encontrem brecha para entrar. Que o teu amor me cerque de tal forma que tudo aquilo que não vier de ti rebata e caia por terra sem tocar em mim. Tu sabes, Senhor, quantas vezes fui alvo de comentários maldosos, de sussurros escondidos, de planos arquitetados por aqueles que se incomodam com a graça que derramas sobre a minha vida. Que tuas mãos me levantem acima dessas nuvens escuras, afastando toda tentativa de destruição emocional, financeira, espiritual, familiar ou mental. Peço-te, Senhor, que a tua presença brilhe intensamente sobre mim, iluminando cada canto do meu coração, cada espaço da minha alma e cada área da minha vida, onde alguma escuridão ainda tenta se alojar. Dissipa, pelo poder da tua luz, toda inveja lançada contra mim, toda maldição pronunciada em segredo, toda palavra negativa que tentaram colocar em meu caminho para enfraquecer meu espírito ou travar meus passos. Que a tua claridade consuma toda sombra, todo peso, toda a atmosfera de derrota ou medo. Que eu sinta tua paz inundar meus pensamentos como um rio que transborda, tomando conta das áreas onde antes havia aflição e preocupação. E agora, Senhor, eu também elevo meu coração diante de ti para confessar minhas próprias fragilidades. Pai, não te lembres dos pecados da minha mocidade, dos erros que cometi, das atitudes impensadas que tive em momentos de imaturidade ou dor. Tu conheces cada falha, cada deslize, cada equívoco que hoje tenta ser usado pelo inimigo como arma para me acusar, envergonhar ou reabrir feridas antigas. Peço-te, meu Deus, que cubras tudo isso com tua misericórdia, que o teu perdão seja derramado sobre mim,
como um bálsamo purificador. Olha para mim com bondade, Senhor, com esse amor infinito que restaura e transforma. Apaga, com tuas mãos poderosas, todas as manchas do passado que insistem em voltar como lembranças dolorosas, tentando enfraquecer minha identidade, minha confiança e minha fé. Que nenhuma culpa antiga tenha força para tocar meu presente. Que nenhuma acusação, seja ela humana ou espiritual, consiga se levantar contra aquilo que tu já purificaste. Reveste-me com teu perdão, com tua graça que renova, com tua verdade que liberta, fazendo-me caminhar com leveza e dignidade. Guia-me, Senhor, para longe de todo o mal que os falsos amigos tentam lançar sobre mim. Essas pessoas que aparentam carinho, mas escondem inveja, que sorriem, mas alimentam desejo de queda, que se aproximam para sugar minhas forças ou para colher informações com intenção maliciosa. Peço que toda máscara caia, que toda falsidade seja revelada, e que nenhuma aliança, conversa, mensagem ou convivência que não for da tua vontade permaneça na minha vida. Ensina-me esse caminho, Pai, para que eu possa seguir sem medo e sem me contaminar pelas maldades alheias. Que eu ande em tua luz sem me deixar influenciar pelas trevas que tentam se aproximar através de comportamentos, palavras ou energias negativas. Protege-me das tramas dos que me invejam, das fofocas que tentam destruir minha imagem, das murmurações que tentam minar minha capacidade, das palavras negativas que tentam desestabilizar minhas emoções. Que eu esteja sempre blindado pela tua verdade, que é mais forte do que qualquer ataque escondido. Que eu possa, Senhor, seguir firme e guardado por ti mesmo, quando aqueles que caminham ao meu lado tentarem semear dúvidas, medos ou inseguranças. Tu conheces cada coração. Tu sabes quem deseja o meu bem e quem deseja a minha queda. Dá-me discernimento espiritual para identificar intenções ocultas, para enxergar além do que os olhos veem e para reconhecer quando a inveja tenta se vestir de preocupação, quando a maldade tenta se disfarçar de conselho, quando o ataque tenta vir disfarçado de amizade. Que a tua misericórdia continue me guiando todos os dias, afastando pragas, maldições, invejas e todo intento maligno contra a minha vida. Que eu ande sob o teu perdão e sob tua luz, protegido por tua verdade e fortalecido pela tua presença, que jamais abandona aqueles que clamam por ti. Senhor, olha para a minha aflição com a tua compaixão infinita, pois muitas vezes sinto que as dores que carrego são maiores do que consigo suportar. Tu conheces cada parte do meu coração, cada preocupação que lateja como uma ferida aberta, cada sombra que tenta se instalar dentro de mim. As angústias que se multiplicam dentro da minha alma não surgem do nada. Elas brotam das palavras cruéis, das fofocas venenosas, dos olhares carregados de malícia e das intenções ocultas daqueles que fingem amizade, mas alimentam inveja. Senhor, vê a minha dor, vê o peso das injustiças, vê o desgaste da minha mente diante das mentiras e calúnias que os outros lançam sobre mim para tentar destruir a minha paz. Não permitas que as feridas geradas pelos falsos testemunhos continuem sangrando dentro de mim. Cura-me de toda memória de humilhação, toda palavra dura, todo ataque silencioso que tenta corroer a minha alegria e minha confiança. Perdoa, Senhor, os meus desejos de revidar, porque tu sabes que o coração humano fraqueja diante da injustiça. Tu sabes como é difícil ouvir mentiras sobre mim, ver o meu nome ser distorcido, perceber que pessoas que sorriam para mim estavam apenas acumulando veneno em seus lábios. Por isso te peço, não deixes que o rancor encontre espaço dentro de mim. Restaura a minha alma, limpa a minha mente, purifica meu coração. Liberta-me, Senhor,
destes sentimentos pesados que tentam se misturar com a minha fé. Que o teu perdão me envolva como um manto e apague qualquer raiz de amargura que tenta crescer em meu peito por causa das ofensas sofridas. Ensina-me a descansar em tua justiça, pois eu sei que a justiça humana falha, mas a tua nunca falha, e tu vês o que ninguém vê. Tu conheces a verdade que muitos tentam esconder. Olha para mim com o teu olhar misericordioso e transforma a minha dor em força espiritual, transformando tudo aquilo que tentaram usar contra mim em fortalecimento para a minha fé. Ó Deus, olha agora para os meus inimigos, porque eles se multiplicam como sombra em dia nublado, cercando-me com intenções que não são ditas, mas são sentidas. Tu conheces o ódio que transborda do coração dessas pessoas, ó Deus, um ódio que por vezes surge sem explicação, sem motivo, apenas porque a luz que tu colocaste em mim incomoda as trevas que eles carregam. Eles me observam à distância, esperando uma falha, uma queda, um erro para usar contra mim. Suas palavras são afiadas como lâminas. Seus pensamentos são como redes lançadas para me prender. Livra-me de cada armadilha emocional, espiritual e física que eles preparam. Livra-me dos que se aproximam sorrindo, mas carregam veneno na alma. Dos que me abraçam, mas desejam a minha ruína. Dos que me elogiam, mas tramam contra mim quando viro as costas. Liberta-me das obras ocultas e das intenções malignas que tentam bloquear meus caminhos, desviar meus passos e apagar a paz que tu plantaste dentro de mim. Senhor, quando meus inimigos se levantam com ódio cruel, tentando destruir tudo que construí com honestidade, esforço e fé, vem ao meu encontro e me protege com a força da tua mão poderosa, afastando-me das redes invisíveis, dos laços preparados, das armadilhas que não vejo, mas tu vês. Que cada olhar invejoso seja neutralizado pelo brilho da tua luz. Que cada palavra maldita lançada contra mim volte vazia, sem força, sem efeito. Que nenhum pensamento maligno prospere sobre a minha vida. Tu és aquele que desfaz planos perversos antes mesmo que os inimigos os coloquem em prática. Tu és aquele que fecha portas erradas, que silencia fofocas, que corta correntes e destrói muralhas levantadas contra mim. Que os meus adversários não encontrem em mim brecha, porque eu me escondo debaixo das tuas asas e me refugio nos teus braços seguros. Guarda, Senhor, a minha alma dessa destruição que ronda os meus dias. Livra-me dos que falam com soberba, dos que agem com falsidade, dos que espalham rumores, dos que semeiam discórdia, dos que invejam aquilo que o Senhor me deu. Tu sabes como o coração humano pode ser cruel, como a língua pode ser arma poderosa, como palavras podem ferir profundamente. Por isso eu peço, sela a minha vida com a tua presença, cerca-me com a tua proteção e mantém-me firme diante das tempestades que surgem por causa das línguas mentirosas que tentam me derrubar. Que eu não seja abatido pelas palavras cruéis, que eu não me entristeça pelas atitudes daqueles que me traíram, que eu não carregue as marcas da injustiça, mas que eu confie plenamente na tua intervenção. Senhor, aumenta a minha força quando me sinto cansado pela maldade que me rodeia. Dá-me coragem para continuar mesmo quando a inveja tenta bloquear meu progresso. Dá-me equilíbrio emocional para não absorver a negatividade que tentam lançar sobre mim. Livra-me dos que desejam minha queda e tentam destruir aquilo que tu estás construindo na minha vida. Que nenhum mal prospere, nenhum ataque se cumpra, nenhuma perseguição prevaleça. Que todos os que se levantam para me ferir sejam afastados. Que todos os que tramam minha derrota sejam frustrados. E que tudo aquilo que armaram contra mim se torne sem efeito diante do teu poder. Guarda-me, não apenas dos inimigos declarados, mas especialmente dos inimigos ocultos,
Aqueles que fingem amizade, mas torcem contra mim. Aqueles que se aproximam com palavras doces, mas carregam intenções amargas. Aqueles que sorriem, mas desejam ver minha ruína. Protege-me, Senhor, dos falsos companheiros, dos que invejam meu progresso, dos que lançam energia negativa, dos que se alimentam da minha dor. Que toda palavra secreta dita contra mim seja anulada. Que toda maldição seja quebrada. Que toda crítica destrutiva perca a força. Que nenhuma energia contrária permaneça em minha vida. Em teu nome, eu declaro que todo mal cai por terra. Toda obra contrária é cancelada e toda sombra maligna é expulsa. Fortalece a minha alma para que eu continue caminhando sem medo, pois sei que tu caminhas comigo. Que minhas emoções sejam guardadas, que meu espírito seja protegido, que minha mente seja blindada contra toda semente de dúvida, desânimo ou destruição que os inimigos tentem plantar. Que eu viva com a certeza de que tu lutas por mim, tu me defendes, tu me justificas e tu me exaltas no tempo certo. Afastando de mim todo o mal que tenta se aproximar, toda inveja que tenta me atingir.